Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 3, versículos 1 a 6. Naquele tempo, Jesus entrou de novo na sinagoga. Havia ali um homem com a mão seca. Alguns observavam para ver se haveria de curar em dia de sábado, para poderem acusá-lo. Jesus disse ao homem da mão seca: "Levanta-te e vem para o meio." E perguntou-lhes: "É permitido no sábado fazer o bem ou fazer o mal? Salvar uma vida ou deixá-la morrer?" Mas eles nada disseram. Jesus então olhou ao seu redor, cheio de ira e de tristeza, porque eram duros de coração, e disse ao homem: "Estende a mão." Ele a estendeu e a mão ficou curada. Ao saírem dali, os fariseus com os partidários de Herodes imediatamente tramaram contra Jesus a maneira como haveriam de matá-lo. Querido irmão, querida irmã, "Levanta-te", diz Jesus, "vem para o meio." Falava para aquele homem que tinha a mão seca. Nosso Senhor tem sempre uma linguagem e gestos que incluem, que chamam as pessoas para perto, para dentro, para o centro, para um ambiente de valorização da própria vida. Nosso Senhor faz isso com as pessoas. Não deixa ninguém à margem. Quando o Papa Francisco pede que a igreja vá às periferias, seja geográficas, seja emocionais, seja de qualquer ordem, ele está dizendo para nós que o caminho é este: incluir, chamar, aproximar, trazer as pessoas para próximo, trazer as pessoas para perto, valorizá-las. Este é o nosso modo de viver esta palavra. E superar os eventuais julgamentos e condenações que possam ocorrer através das palavras e das atitudes das pessoas. Que nosso Senhor nos abra o coração para nós praticarmos efetivamente esta palavra. É palavra de vida eterna.